Espera aí que enquanto tá rolando aqui, eu vou pegar outra cepa. Voltou, né? Pera aí, galera. Vamos lá. Se eu não me engano, acho que é agora que a gente zera o game. Vamos ver se é isso mesmo, cara. É que é muita informação pra lembrar pra cabeça, cara. Eu não consigo, não. Quadro montado, beleza. Vamos esperar aqui, ó. Pra ver se o bebê vai dar risada. Eu não lembro se é exatamente aqui. Ou se eu tenho que ir lá pra frente. Ainda tem uma pá de bagulho aqui ainda. Cadê aquela alma penada? Tem uma alma que fica por aqui, ó. Olha o frango. Beleza. Tem que esperar da meia-noite, cara. Telefone. Pra lembrar a sequência certinho, que é complicado, cara. Você tem que fazer telefone, rádio relógio, depois tem que estar lá no outro rádio. Eu não tô muito condição pra ficar lembrando esses bagulho não, cara. E aqui? Mais uma voltinha. Perdoa-me, é um monstro de mim. Beleza. Meia-noite, voltou a tocar os bagulhos. Vamos ver se a gente. Puta que pariu, velho. Esse eu assustei, velho. Eu não vi que essa porra ficava ali, cara. Será que eu tô ouvindo barulho de novo? Será que ela tá aqui de novo? Caralho, essa aqui é nova, mano. Essa aqui, eu acho que nem a galera que zerou o jogo sabia, bicho. E aí? Vamos dar a volta? Mais uma passadinha, vai lá. Rolou meia-noite já. A gente acabou de voltar um minuto atrás, meu. Beleza. Vamos seguir o mesmo procedimento aqui, ó. Posso ouvi-los me chamando do inferno. Beleza. Perdoe-me, Lisa. Há um monstro dentro de mim. Beleza. Passar com jeitinho, né? E aí, telefone? Aí, beleza. Será que tá aqui a desgraça de novo? Fazer o bebê dar risada. Opa, telefone.
correr aqui, ó. Tem que atender o telefone, gente. R3 aí, não esquece, tá? Sinistra essa música de fundo desse jogo, do caralho. E aí, ô? E não, se mexe. Meia-noite? Já virou já, né? Bom, vamos dar a volta. Vamos tentar ativar de novo o bagulho aqui. Aí, maravilha. Vou parar aqui primeiro, cara. Cara, meia-noite, velho. Malandro, vamos ver se eu consigo fazer esse bagulho que dá risada ou não, cara. Vamos dar mais uma volta aqui, só pra gente fechar. E aí a gente vai começar um novo ciclo, tá? A hora que der meia-noite, a parada é tudo, consiste tudo no meia-noite. Opa, luz vermelha. A luz da minha lanterna vermelha. Luz da minha lanterna. Beleza, ó. A hora que o bagulho virar meia-noite, eu tenho que dar 10 passos, cara. E aí eu paro, depois de 10 passos, porque aí o bebê vai começar a dar risada. Só lembrando que a cor da lanterna é só pra encher o saco, tá? Não faz diferença nenhuma, cara. Vamos lá, reloginho, ó. E aí, normalmente ele costuma dar meia-noite, era que eu chego aqui embaixo, né? Beleza, deu meia-noite. Deixa eu só aumentar um pouquinho o volume pra gente dar 10 passos, hein? Moleque, 10 passos certinho. Agora o que, que a gente tem que fazer? Tem que fazer ele rir pela segunda vez. E aí vai tocar o telefone e a gente vai atender o telefone. Oh, caralho. Será que tem alguma coisa aqui? Não. Você pode ficar aqui, ó, de frente com o espelho, pra ver se ele vai rir pela segunda vez, tá? Vamos dar uma olhadinha. Ele rindo pela segunda vez, aí o telefone toca e a gente vai. Existem vários pontos na casa onde você vai ter que fazer ele rir pela segunda vez. É, esse é um deles, ou pode ser no hall perto do telefone, perto do rádio, ou perto do telefone, ou perto do rádio relógio, ou perto da entrada lá da escada. Então vamos dar um tempinho aqui, vamos só ver se ele vai dar risada. Senão a gente para ali perto do rádio mesmo, onde que eu tava, e ver o que vai sair. Beleza, ele já deu uma risada, não vamos mais descer a escada, tá? Senão você vai zerar o ciclo de novo e a gente não acaba não continuando. Vamos ficar parado aqui para ver se daqui ele vai aceitar e vai dar risada de novo. E aí nisso, depois da terceira etapa é atender o telefone. E aí a gente zera o game. Vamos ver se vai ser tudo certinho, cara. Nada, né?
Você tá ligado que... Olha o som de fundo, cara. Beleza. Começou o ciclo da Lisa lá caçando. Vamos esperar. E vamos ver se daqui em diante o Nenê vai dar risada. Ou frango, né? Tá parecendo um frango aquele bagulho, mano. Caso apareça alguma coisa na tela e eu assustar, vocês relaxa, tá? Vocês não têm noção da diferença da imagem pela TV e pela placa de captura, cara. Fica muito diferente. Aqui embaixo. Vai. Aqui embaixo fica com uma cor vívida. Vai lá, frango. Ria. Será que ele não vai rir, não? Nada. E o cara que descobriu esse macete? O que vocês me falam, velho? E não é todo mundo que conseguiu da zerar, não, viu? Bom, não tem nada, né? Então a gente vai ficar em outro lugar agora pra ver se vai. Cadê aquela alma penada? Será que ela tá lá? Não tá. Vamos ficar olhando pro telefone aqui, ó. Vamos ver se pelo telefone vai, cara. Já tem telefone de fundo já, hein? Cara, é muito da hora esse game, velho. Maluco, eu quero ver o jogo completo. Mas eu sou casão, cara. É cagão pra caralho pra jogar, vocês não tem noção, cara. Cara, não é aqui também. Não foi aqui que ele deu... Que ele deu a segunda risada. Então vamos ficar parado aqui, ó. No telefone. Mas antes vocês esperam que eu preciso mijar, maluco. Vou esperar ver se o frango vai dar risada de novo, velho. Deixa eu ligar. Pera aí, galera, que eu tô ligando meu fone de ouvido aqui pra ouvir a TV. Beleza. Cadê o Mute? Pera aí que eu tô abaixando o volume aqui. Que aí o lance desse fone aqui, ele tem retorno aqui, né? Beleza. Agora eu tô ouvindo o game tudo pelo fone, cara. Vamos esperar. E aí, nada do bagulho da risada, mano? Bom, dizem que aqui de frente também dá certo, né? Vamos esperar pra ver. Você tem que esperar um ciclo completo? Vamos lá. Cara, eu vou falar pra você, bicho. Esse joguinho aqui é complicado, hein, meu. Não é por nada não, cara.
Eu já tô postando a primeira parte que eu gravei, cara. Só falta 800 minutos pra terminar. Mas se Deus quiser, cara, amanhã o bagulho finaliza. Peraí, deixa eu minimizar as telas aqui pra pegar o bagulho. E aí, nada? E aí, gordinho? Bom, vamos fazer o seguinte? Vamos dar um rolê, vamos fazer mais um ciclo aqui pra ver se a gente consegue finalizar esse bagulho aqui, ó. Beleza. Então finalizamos, lanterna branca, ufa. Maravilha. Tem uma galera que diz que você tem que usar o fone de ouvido do PlayStation para poder fazer o bagulho, mas cara, eu não boto muita fé não que precisa. Vamos dar uma olhada. Os caras não ia fazer um jogo para isso, né, cara? Você ia ter que precisar de fone de ouvido. Perdoe-me, Lisa. Há um monstro dentro de mim. Vamos dar uma olhadinha aqui, vamos dar um rolê, vamos esperar o sino aqui que ele vai ter que bater meia-noite de novo. E aí a gente vai fazer 10 passos, tá? Só a chuva que desce. Vai lá, filho. Preciso esperar meia-noite. Agora que dá. Opa! Oh, uma penada ali, maluco. Espera que a gente vai encarar, cara. Que eu tô doido pra ver esse bagulho aqui. Ela tá vindo pra cá? Ah, vamos lá. Um, dois, três. Ai, caralho. Quatro, cinco. 6, 7, 8, 10. Lá, 10 badaladas, né? Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, moleque, riu, né? Miserável. E aí, o que, que a gente faz agora? Agora a gente tem que ficar próximo de um telefone. Esqueci o nome do outro bagulho, mano. Ah, perde esse bagulho esquisito aqui, ó. Pronto, tô indo lá, cara. A gente fica aqui, ó. Vamos esperar ele dar risada de novo. E aí se ele rir pela segunda vez, aí o controle fica. Vamos esperar só agora, né? Será que realmente precisa do fone de ouvido, cara? Ele disse que durante o segundo... A hora que a Lisa começa a falar que ela tá caçando, a segunda caçada da Lisa, né? Que até agora eu não entendi direito o que é. Aí você tem que continuar falando alguma coisa no meio pro frango dar risada, mano. Vamos esperar. Se se mexer, vamos ficar aqui, ó. Beleza. Fica olhando pro aparelho aqui, que dizem que aqui também dá certo, cara. Vai lá. Deixa eu ver meus amaios enquanto isso.
1h20 da manhã, velho. Eu preciso dormir, mano. Beleza. Vai ser aqui, hein? Aqui, hein? Malandro, tá Jared? Jared? Rio, filha da... Ah, moleque! Agora o bagulho funcionou. Vai lá, telefone. E quando o telefone toca, pode ser alguém. Vai lá, mano. Ah, tá vibrando o controle. Se liga. Não dá pra ver porra nenhuma, né? Agora a gente tem que ficar com o imóvel, tá? Vocês não podem mexer em porcaria nenhuma agora. Pô, velho, era só ter xingado, mano. Aí a terceira risada. Puta que parto. Vamos lá. Corre atender o telefone. Ô, rapaziada, tem que estar com o fone mesmo, viu, velho? Eu achei que fosse zoeira, cara. Não é, não? R3? You've been chosen. Moleque! Zeramos o bagulho, velho. Tá aí, ó. Rapaziada, brigadão. Não esquece de curtir a fanpage do canal. Deixa aquele like, favorita, cara, faz o que vocês bem entender aí, ó. Vamos lá, como é que eu saio daqui agora, ó? Falou que eu fui escolhido, beleza, e aí? Mais nada? Caraca, malandro. Sinistro o bagulho aqui, hein? E aí?
que eu faço? Bom, beleza, já ouvi a terceira risada, vamos lá. Ai, passamos, fechou, rapaziada. Beleza, ó, galera, brigadão, deu certo o bagulho. Tem que estar com o bendito do foninho aqui, ó. E aí vocês tem que ficar resmungando alguma coisa aqui, cara. A internet fala pra falar Jardim, Jarinite. He couldn't even be original about the way he did it. I'm not complaining. I was dying of boredom anyway. But guess what? I will be coming back, and I'm bringing my new toys with me. Porra, malandro, demorou, hein, velho? Cara, velho, esse jogo vai ser muito. Muito animal, meu. Guilherme Del Toro do Labirinto de Fauna, caso vocês não assistiram. E olha quem que é a figura, meu velho. Curtiu, né? E aí, rapaziada, gostaram do bagulho, meu? Pô, então deixa aquele like lá. Deixa um comment aí no vídeo aí. Mano, o bagulho ficou muito da hora, cara. E a sacada foi sensacional, né? Rapaziada, então tô ficando por aqui. Brigadão, valeu. Vou deixar o finalzinho aí pra vocês verem aí. Valeu, galera. Um abraço, mano. Até mais. Sotário. Legal.